Ai, se acostuma. Nunca mais. Se acostuma. É uma maldição. É. A nossa querida Daniela Albuquerque. Ah! Profissional. A nossa adorável Daniela Albuquerque, que apareceu aqui semana passada. Eu tanto amo. O que que aconteceu com ela? A pessoa que trabalha com ela no programa Manhã Maior, que está sempre aqui no Top 5 também. Sim. Ela é demitida, ela vai embora da Rede TV e ao vivo ela resolve lavar anos de roupa suja neste invólucro. You are fired. Neste tubo infecto que é a TV brasileira. Vejam a maldade sutil de uma mulher para outra mulher. É o veneno mais pesado que existe. As mulheres têm um veneno muito pesado. Imagina. Número 1, Manhã Maior, Rede TV. Faísca sai no ar. Tá de volta. Pra você que eu claro. Pedi, Dani. Ah. Hoje é meu último dia aqui no Manhã Maior, quero aproveitar o meu último momento fama para deixar um beijo para todo mundo aqui da Rede TV. Não deu tempo de ligar para todo mundo para se despedir. Em 7 anos a gente faz tanta amizade, mas tanta amizade, que não dá tempo de conversar com todo mundo na hora de sair. Então, quero deixar um beijo para todo mundo que acompanhou esse tempo inteiro. Foi uma delícia. Eu estou extremamente feliz com a sensação de dever cumprido. Obrigada, Dani, para você também, por esses 5 anos de convivência. Ter a oportunidade de ter ensinado você. Quando a Mônica me designou, eu falei, gente do céu, será que eu vou conseguir? E eu consegui e eu aprendi também. Hoje eu Hoje eu tô muito melhor. Eu me lembro quando a gente começou, a gente trabalhava muito e eu fiquei muito preocupada, achando que era muito difícil para ensinar alguém. No entanto, eu vejo que eu fui uma boa professora, porque hoje você é um sucesso. Quero deixar um beijo enorme para toda a produção, que sempre tratou a gente com tanto carinho, que trabalha muito, com pouco recurso, 12 horas por dia. Orgulho de saber que vocês... A TV é uma emissora que tem muita tecnologia, né? As pessoas acham que são muito felizes, a gente tem uma estrutura enorme. Eu sou muito feliz também de trabalhar aqui na TV, acho que as pessoas também são muito felizes. E por isso, a gente vai chamar o intervalo... Deixa eu acabar de falar meu tchau, peraí. Ah, ótimo. E daí eu... E não parou, né? Só queria observar uma coisa, a cara de vendido do cara que tá ali. O alemão fica no ali. No meio daquela... Nossa, vai rolar pena aqui no o alemão meio falou. Da... Caralho! Aliás, aquilo... Piadas falando, onde é que eu vou? Aquilo ali me parecia um octógono, né? Era um octógono de olhares venenosos, duas mulheres. Eu achei que era impossível conseguir ensinar, mas eu consegui. E olha, eu não sei se as pessoas de casa perceberam, ela tira do ouvido o ponto eletrônico, que é esse maldito aparelho, onde que no nosso as pessoas caso é um estão mandando na gente, falando com a gente, para de falar. Deus. Ela tira aqui, pula no octógono. Cala a boca, cala a boca. E dá-lhe uma moqueca. Ô, Rafinha, você vai querer mandar hoje recado? Quero mandar um recado. Ó, primeiro. Atenção. Eu quero dizer o seguinte. É só amor, hein? Moça, Daniela Albuquerque. É só amor. Você é uma pessoa maravilhosa. É. Eu te amo muito. Você é muito especial pra mim. E amor? Emite amor. Amor é tudo que eu tenho. Você é perfeita. É isso aí. É o amor do CQC. Tudo que eu quero é que você viva feliz. É o que temos aqui. E atenção.